Em Cabrobó, sertão de Pernambuco. E infelizmente tudo que temos para mostrar para vocês é isso. Região de seca. Sem uma árvore frutífera, sem gado, sem famílias. Não existe o aproveitamento desta região que é muito rica. Isso porque 200 milhões de reais que seriam empregados para a transposição do rio e que ajudaria na irrigação desta região foram desviados. O governo, infelizmente, participa descaradamente desses processos de roubo de dinheiro, do meu e do seu dinheiro. Isso é o que ele te entrega. Seca. Falta de vida. É isso aqui. Essa região aqui é onde deveria ser o canteiro de obras. O que nós vemos aqui? Nada. Infelizmente, esse é o governo federal que temos hoje. O governo federal vem trabalhando arduamente para levar a transposição do rio para as regiões mais necessitadas e mais sofridas com a seca do Nordeste. E aqui está o exemplo. Estamos na região de Cabrobó, em Pernambuco, para mostrar como as coisas estão andando. A água já flui, as pessoas estão felizes. Nós temos regiões aqui que antes não tinha ninguém. Agora famílias montam suas casas. O gado começa a ter condições de sobreviver numa região tão dura, tão castigada pelo sol. O governo federal trabalha por você. O que eu quero com esse vídeo é dizer para você que um fato, ele pode ser mostrado de dois modos diferentes. Eu posso no mesmo momento falar mal do governo só mostrando o que eu quero, ou falar bem do governo só mostrando o que eu quero. E neste caso, temos algo bom e algo ruim. A mídia que você escolhe para ser a base das suas informações é que escolhe o que vai mostrar para você. A mídia não é imparcial. A mídia mostra só o que ela quer mostrar. Infelizmente, algumas pessoas se baseiam suas informações, suas escolhas, com base apenas em uma via de mídia. Não façam isso. Leiam todos os pontos. Procurem saber de todas as notícias, todas as reportagens. Pois muitas vezes nós somos enganados ingenuamente por pessoas que querem só mostrar o lado ruim ou só mostrar o lado bom das situações. Procurem se informar, mesmo que seja por vias de informações que não têm o mesmo pensamento que o seu. Se você é pró-governo, leia o que as pessoas contra o governo têm a dizer. Se você é contra o governo, leia o que as pessoas pró-governo têm a dizer. Procure se informar, porque a informação é que liberta o homem, o conhecimento que liberta o homem. Não basta saber só de um lado, tente saber os dois lados da moeda. Valeu.